casa, de su casa. De sí, hombre. Que leve. Puro back bar, né? Certo. Quando é que vida na Holanda? De ganhar abonado, ó. Quando amanhã você anda a bici aqui, pô, ó. Como assim, não? Para mim, não. Muito bem, escolha. Preciso muito esporte. E a mim deu tempo, mano, você anda aqui, ó. Ainda agora tem muito uma bala, assim, ó. Amanhã, ó. Druk, strip, tango. Quanto comentou, só? Mas eu quero ir aqui, pô, ó. Pejoro que eu tinha aqui, pô, delante. Certo. Mas basta mostrar, pô, aqui conosco. Tem que ir para mim, que é coceira. Bam, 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 bam. Titular de AUE, titular de AUE, recordando Lucas Morales, de 5 anos, campeão mundial boxeo. Que base que não é, Yavi? Mas bem para trem. Trem? Mas bem for de roupa e leu para trem cerca de abo. Boxe me que trem. Boxeio? Sim, me que trem. Ah, não, Yavi. Mas retirava mais tempo cava, papá. Com? Mas bem para trem. Coach, me que trem. Você tem seguro? Você sabe o que é boxeio? 100%. Ok. Vamos lá. Vamos com. Bang, nos tur ta passa den cos. Se mi contabo ki ku tur ami a passa den, bu no por dil ku e verdad. Ruak, a woki, mi doi mostra mi tata, ku mi doi vira campion. Va pere bu mama i bu tata abandonabo? Ta pesei, mi doi mostra nam, ku mi doi vira campion. Se bu yut muri, of bu muni ta muri. Ta bu mi se sa, brother. Dia nan ta conta. Ya ve sali, sali, sali. Sali ve jagi den. Sali, bai di bu, bai. Vai, Dibu, pro mim é cabeçuta, Yave. Vai, vai. Tem basta, vai. Ele não viva na paz. Oh, amor. Diego, está aquí en el tour, lo cual como sobra de botillo. ¿Por
ochii mei s-au tot tras de cu un recopiu. Como é, meu Deus? Vai, Eddie. Bonsoir.